líderes e consultores Belcorp. Estamos aqui em Lima, no sítio arqueológico Huacapuclana, um dos mais importantes do país, com todo o grupo que venceu as três etapas da Corrida de Líderes 2013. É com muita satisfação que estamos aqui vivendo uma experiência incrível na Corrida de Líderes. Orgulho trabalhar com vocês, meus líderes de grandes sonhos. Muito bem-vindos ao coração da nossa empresa.
a Belcorp tem qualidade, a Belcorp tem marca e que nós estamos aqui, ó, para mostrar que é só sucesso e que todo mundo saiba que todo mundo é capaz de estar aqui onde nós estamos. Vença Belcorp, tá valendo demais a pena e estamos só no início. Vem com a gente.